sei, isso eu não vou te ajudar. Você consegue. Você consegue. Essa é a Bárbara e esse aqui é o Vitor Lelis. A cara dele é de fica dando tapinha aí enquanto você pode, tá, cara? Fica dando tapinha enquanto já você pode. Já pede aí chuva de likes. Quero chuva de likes, galera. Se inscreva no canal e é isso aí. Tamo junto. Agora o Vitor vai me passar um treino pesado de perna. Você tá ferrada, velho. É perna? Você deu um tapa no meu boné, velho. Você é muito louca, velho. Você é muito louca, velho. E, galerinha, se vocês não viram o vídeo anterior que saiu lá no canal do Vitor, foi ele me fazendo uma avaliação pro meu shape, como que tá aí o shape atual. E agora ele vai me passar o treino de perna. Exatamente. Prepara pra morrer. Que vai ser pior do que o último que você fez. Então bora, bora. Só pra te avisar. E quem viu o último, viu que o bicho pegou. E quem não viu, assiste aí. Vou deixar aqui, ó, no card, parceiro. Bora. Então, bora. Vamos lá. Bora. Dois. Três. Quatro. Presta atenção como o seu joelho está passando muito da ponta do seu pé. Está melhorando um pouquinho a sua pisada. Não, não. Olha como é que tá torto. Olha, um tá na linha aqui e o outro não, olha. Melhorando. Ainda não está 100%. Vamos ver, abre um pouquinho mais as pernas, só pra conferir. Desce. Ficou melhor, né? Melhor. Melhor? Uhum. Fazer quanto? Até morrer. Mais três só. Três. Dois. Acabou? Foi. É, agora o bicho pega, né? Agora nós vamos começar a colocar peso. Bora? Bora. Preparada? Olha o trapézio da Bárbara, o tamanho, olha, gente. Ela é trapezuda, olha. Trapezuda. Trapezuda. Faz o trapézio descendente aí. É ele. É esse que a gente é quer. É ele que nós vamos buscar. É ele que a gente trapézio quer. Descendente. Ó. Oh, faz de frente o trapézio descendente. Não, não, o contrário. Pra... Jogando assim, ó. Você fez isso, não. Sim, ó, aqui, ó. Joga. É o trapézio descendente, ó. Não. Ah, não sei fazer. Mas olha aqui, ó, o trapézio dela é descendente, velho, ó. Caraca. Tá saindo da chama. Bora. Quanto você pega? Tá pegando 20? 20? É. Você tá pegando normal. Quanto você tá pegando seus treinos normalmente? 15. 15? Até não, hoje? Não, mas é porque, tipo assim, eu começo com 15. Toda vez é uma desculpa. E termina até? Com 20. Então você faz quantas repetições com 15? Hã? Uns 15. 15 com 15? Então vamos ver se você faz então. Tô brincando, a gente tem que aquecer ainda, né, galera? Calma. Mas eu vou deixar o 15 aqui porque vai ser mais do que isso. Isso aqui hoje vai ser nosso mínimo. Não que é um treino voltado pra força, mas tem que dar o máximo. Aqui já vamos começar agora, né, Bárbara? 15 de 15. Não, não. Você dá um descansozinho. Tá, e aí nós vamos fazer 15 repetições com 15 quilos cada lado. E aí eu tive uma ideia aqui agora na minha cabeça, velho. Eu parei pra pensar. Será que se a Bárbara faz 15 repetições com 15 quilos, será que ela faz 20 repetições com 20 quilos?
e 25 repetições com 25 quilos? De onde você tirou isso? Você viajou? Não, tipo assim, 20 quilos, eu acho que eu consigo fazer umas duas séries. Duas séries ou duas repetições? Duas repetições só com 20 quilos? Não sei. Não tem lógica você conseguir 15 com 15 e duas com 20. Tá errado, que tem um cálculo que a gente faz pra calcular um RM, né? Eu acho. Deixa eu ver como é que vai o 15 com 15, vambora? Vai 25 com 25 não vai, não, esquece. Você tá totalmente torta na barra, Bárbara. Olha aqui, ó. Um erro já, ó. Olha aqui. Aqui, aqui. No meio, ó. É aqui. Você falou que é o peso que você tá fazendo, bora. Um, vamos. Dois, vamos. Três, vamos. Quatro, seis, bora. Sete, vamos. Oito, bora, Bárbara. Nove, não vou te ajudar, vamos. Dez, mais cinco, não vou te ajudar. Onze, desce mais, vamos. 12, não vou te ajudar. Isso, vamos. 13, vamos. 14, mais uma. Aí. Bora. Vamos sentar. Bora, Bárbara. Vamos. Vem. Só você. Fácil. Tá fácil. Dois, eu falei que você consegue oito. Vamos. Três, quatro. Faltam quatro, Bárbara. Eu falei oito. Cinco. Tira daí. Seis, eu não vou te ajudar. Eu não vou te ajudar. Sete. Você consegue. Você consegue. Você consegue. Aí. Mais. Vem. Bora, ajuda. Bora. Bora. Vem. Vem. Desce. Não tá pesado assim não. Vamos parar. Vem. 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 Força na subida. Sobe. Up. Bora. Mais. Mais uma. Aê, ó. Pra quem falou que ia fazer só duas com esse peso, né? Tá mais que ótimo, não tá, cara? Tá. Confia no seu potencial. Tá aqui. Às dentro, vezes eu tenho medo do peso. Eu sei, mas claro, agachamento é um exercício perigoso. Mas se tem alguém pra te ajudar, tipo, eu tô aqui, vai até o limite. Quanto você já pegou no máximo no agachamento na sua vida? Nesse? É. 20. Foi seu máximo? Foi o meu máximo. Você nunca pegou mais que 20? Você vai fazer isso hoje, então. Nós vamos fazer isso hoje. Você aceita? Topa? 25? Aí, calma. 23. 23. Tá. 23. Você quer 25 pra metralhar. 25 pra metralhar, né? 25, foda-se, bora. Você aguenta, bora. 25. Agora eu que tô sendo o treinador, que não tô te jogando pra cima, você vai fazer 25. Que ideia é essa minha, velho? Não vai fazer? Vamos ver se não vai, então. 15, 20, 25. Pode parecer pouco peso, pode parecer bobeira, mas pra Bárbara isso é muito peso. Você vai fazer. Se você fez quase 15 com 20 quilos, como você não vai aguentar fazer uma com esse peso? Como? Me explica. Centraliza antes. Presta atenção no pé. Vamos lá. Quer ajuda a tirar? Não. Deixa eu tirar pra eu sentir o peso. Vai. Vamos. Sente o peso. É pesado. Sente essa porra. Olha o pé. Vamos. Só você. Só você. Um. Vamos, só você. Isso. Vem, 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 vem. Não vai, não vem. Dois. Vem mais. Coragem. Nossa senhora. Engraçado que a primeira ela fez muito bem. Ou seja, a gente já mostrou que eu você tem uma aconteceu. Queda de força. O que aconteceu? É. Escorregou. Foi um pouco mais pra cima do meu pescoço. Aí eu perdi. Mas é porque quando fica pesado, o que que acontece? Eu tentei deixar você fazer, porque a primeira foi boa. Aí eu tentei deixar você fazer a segunda. Só que normalmente você tenta compensar o quê, ó? Jogando o tronco pra frente. Você então, tá aí acho que foi por isso que escorregou. Então, você tá agachando aqui, ó.
Aí você foi subir, ó. Ai, não vai. Você acreditou que não vai, você fez isso aqui. Quando você fez isso aqui, o negócio pegou. Vou tentar mais um? Com esse? Já deu, você fez uma repetição. Eu queria tentar duas. Com esse peso? Com esse peso. Pode ser. Vem! Isso! Mais uma! Vem! Isso! Vem! Isso! Mais uma! Vamos lá! Mais uma comigo! Vem! Uma comigo! Isso! Não tem medo do peso! Vem! Mais! É você que domina ele! Bora! Mais uma! Mais uma que dá! Mais uma que dá! Bora! Isso aí! Vem! Dá mais aí? Dá mais aí? Bora! Vamos! Fez três, velho, sozinha. Nossa, isso aí quebrou, viu? Matou, né? Calma que é só o primeiro exercício. Heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. So don't just let me get it. Yeah, yeah. Let's go. Yeah. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bro. Hey, I ain't never giving up. Said I never give up. I got this, man, I got it. I will rock when I'm on it. Never rock it. Got the rock, lit up toxic. Fitting logic, make I'm nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Dark, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Pop it, fitting hot shit. I'm dropping. Dois, vamos, isso, três, vamos, bala, quatro, vamos, cinco, bora, seis, sete, bora, oito, mais duas, vamos, acabou, sobe, pegou, né, parece que lindo. Às vezes a gente diminuindo a carga, a gente consegue ter uma contração muito melhor do que às vezes aumentando. Eu podia ter aumentado pra ela que ela não ia sentir igual ela sentiu agora. Pegou, né? Tração de femurais com isso. Eu nunca vi isso. É isso então, a gente não ia fazer mais um exercício, só que nós vamos. Um exercício russo. Vem aqui. Eu vou estar te ajudando, falou? Não precisa ficar com medo não, não vou deixar você cair não. Ah, não. Você tá aqui, ó. Você tem que segurar. Ó. O máximo que der, ó. Segura. Quando não der. E volta. E vai segurando. Tração de femurais, russa, pra acabar com os isquios tibiais. Posterior de coxa. Desce um, tá bom. Aí. Só cai. Devagar. Não. Pode ir mesmo. Não. Aqui, isso aqui vai também. Isso aqui não fica, não. Uhum. Vai você toda. Bora. Mas eu não vou conseguir. Não sei, vem. Ah!
É isso. Vai. É tipo um... É isso. Disco squat? É. Não precisa, eu te volto. Vem. Volta. Vamos. Mais. Vai. Isso. Já apareceu mais um pouquinho. Tá bom. Vem. Bora, as duas. Bora. Vem, deixa arder. Mais uma, deixa arder. Vem. Vem você toda. Aí. Manda pra próxima. Não, deu, deu. Você vai vomitar, você vai vomitar. Deu. Ai. Caraca, velho. Ela tava fazendo... Você viu essa aí? Não, você não viu. Tava descendo... Nossa. Eu já falei, caraca, velho. Tá voltando, sério. Falei, você tá doido, velho. Eu falei, para. Nossa, velho, cara. Mas dá pra ir mais. Dava pra ir mais, mas não faz sentido, né? Porque você realmente ia vomitar. Você deu ânsia duas vezes. Deu a primeira, até continuou. Você deu a segunda, aí não dá, né, velho? Porque aí é bobeira, entendeu? A gente já deu o seu máximo aqui nesse treino, você já bateu o recorde, já foi um treino pesado, então, tipo assim, tá de parabéns, gente, tá de parabéns. Se você quer ser um atleta, você tá no caminho certo, tá? Obrigada. Tem que fazer isso aí. Se você fizer isso, você tá fazendo todo dia, você vai longe, velho. Eu tô vendo o que você tá fazendo, a galera não. Ah, não tem problema vomitar, não. Acho que não tem problema, não, né? Não, mas é o segundo treino seguir que a gente faz que eu quase vomito. Isso é bom, sinal que o treino é o quê? Pesado, irmão. Vambora, é isso aí. Gostou, Bárbara? Gostei demais, valeu. Quer finalizar o vídeo? Eu espero que o Vitor me passe mais treinos. Só suor. Porque a galera gosta que você me passe treinos. Sim. Que você me puxa. Sim. É? A gente força, eu sempre tento fazer com que a pessoa dê seu máximo, né? E o seu máximo, hoje eu vi que você deu o seu máximo. E olha que não foi um treino mais pesado que a gente poderia fazer. Não. Não foi, você sabe que não. Tipo assim, agora é quase meia-noite. Tá tarde. Foi um dia muito puxado também. Ah, isso aí é o de menos. O problema não, é que tipo assim, não dá pra fazer gritaria, senão os vizinhos vão ficar loucos. Ah, não. Não? Então nós vamos fazer mais um exercício. Ah, acabou, né, cara? Tá bom, né? Deu. Tá bom, então finalizei. Ou eu. Não, você. Nossa, então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado de assistir o vídeo até aqui. Deixem nos comentários se vocês querem que o Vitor me passe mais treino ou vice-versa. Com certeza. Você me passa um treino? Eu posso passar um treino. Que loucura. Será? Como você vai saber passar as fichas, os negócios? Não, vou ter que estudar muito aí o pessoal que aí... Quero até ver. Ela vai perguntar pros professores, vai pegar os exercícios mais difíceis da ficha de cada aluno e vai colocar no meu. É isso, então é isso, galera. Curte muito. Tamo chuva junto. De likes e até o próximo vídeo.